Hey, you. Hey. Hey, hey, hey. hey. estando o som para tá todo mundo me ouvindo. Boa noite, humanos, boa noite, povo dessa terra. Está começando aí o nosso segundo episódio do Descomplica Cast. Cara, a gente está muito feliz. A gente tem uma galera aí já nos esperando. Sejam todos bem-vindos essa segunda-feira tão esperada, essa noite tão esperada, esse episódio tão esperado nesse momento. E claro que a gente não poderia não poderia ter Outro convidado que não fosse o professor Aleus Torres, eu me lembro que eu até falei o nome dele no vídeo errado. Tu lembra? não sei se tu prestou atenção. Eu falei Torres. É. E eu, lembrando outra coisa. É, eu pedi o currículo, eu pedi a tua, é, os detalhes da tua formação e tu mandou um currículo, mano, quando eu olhei teu currículo, você fiquei até com vergonha de mim mesmo. Gente, gente sejam todos bem-vindos. Nós vamos começar esse papo legal. Fique ligado com a gente, conectado com a gente. Faça o seu comentário. E você é muito especial para a gente, então vamos lá para os nossos patrocinadores, porque sem os nossos patrocinadores a gente não tem como fazer esse podcast. LED Telecom, cara, você quer uma internet de qualidade? Olha, isso aqui tudo tá acontecendo é porque a gente tem uma internet de qualidade e a LED Telecom é amiga da melhor conexão, então você quer é só assinar já. Temos aí o telefone 985 12 4837. LED, telecom, internet aí 100% para todos nós. Fibra ótica. Fibra ótica. O... Como é o nome? Ótica. É esse nome aí, gente, que eu não consigo falar direito. Mas ele não ouvir falou não falar. Fibra ótica. Fibra ótica. Ótica. Quase que eu não consigo falar. <laughs> Natália Farma, bem-estar para a sua vida. Fica localizada ali na Rua do Comércio. E olha. <laughs> Você que está precisando do seu remédio controlado, leve a sua receita na Natália Farma. Viu que ela vai lá lhe atender junto com o Alan Nilson. Precisou do remédio, sentiu uma dor no pé, uma dor no braço, dor na cabeça, dor no corpo. Meu irmão, procura a Natália Farma porque ela vai resolver o teu problema. Nós temos também a Farma Líder. Compromisso com a sua saúde. Meu irmão, tu não gostou de uma farmácia? Tu vai para outra. Sentiu uma dozinha? Procura lá a líder da nossa amiga Raíssa Holanda, localizado também na Rua do Comércio. Cara, nós temos aí o estúdio Gustavo Fotografia. Cara, meu amigo Gustavo, cara, você não tem noção. Umas coisas que está acontecendo aqui é graças à parceria e o apoio, o patrocínio total de Gustavo Fotografia. Precisou de uma foto linda, maravilhosa. Aí ah, do teu evento, do teu casamento, do teu aniversário, procura aí o, o Gustavo Fotografia. Rapaz, não temos outro canal de GNF melhor do que esse canal aqui na terra, no céu e no mar. O Locutorizando TV, a TV que todo mundo vê. E ele é o nosso patrocinador oficial. Nós estamos aqui no estúdio do Locutorizando. E é graças a ele que nós estamos aqui. Então você quer ser mais informado, quer mais informação aqui de GNF e da região do Alto Turi. Clique no Instagram, no canal do Locutorizando. É isso aí. Acho que acabou agora, né? Cara, você quer me contratar para fazer sua propaganda? Me chama, tá bom? Então, professor Aleilson Torres, seja bem-vindo ao nosso segundo episódio. Queremos lhe conhecer mais. Fala que eu te escuto, porque nós somos, é. É isso aí. Se apresente aí para nós, para a gente poder conhecer um pouquinho aí do seu trabalho, da sua formação. Boa noite, Jack. Boa noite a todos que nos assistem. Eu estou muito feliz em poder receber esse convite estar hoje aqui, para poder compartilhar um pouco, que a gente sabe que, tem que compartilhar, por menos que seja, já é fundamental para que possa construir conhecimento para alguém. E eu espero poder contribuir. E ajudar um pouco para descomplicar algumas coisas. Né? Isso e, aí! E sim, falar de mim: eu sou professor, sou crente, sou pai, sou marido, e é isso. É, sou formado em língua portuguesa. Esse é o meu 18 ano em sala de Estou ficando maior de idade como professor. Tem 40 anos, né? Quase! Acabei de fazer 39. E assim, apesar de ser uma paixão minha, de ser professor. Tem um detalhe, uma coincidência assim Eu nasci exatamente no dia 15 de outubro, que é dia que comemora o dia do professor. Que massa! E engraçado que eu fui descobrir isso quando eu tinha 9 anos, completando 10 na segunda série da que Fizeram a festa dos professores e eu vi que foi exatamente o dia do meu aniversário. Eu achei bem interessante. E foi naquele dia que eu fui perceber que eu nasci exatamente no dia dos professores. E era algo que eu já tinha em mente, era um sonho que eu já tinha. Falar pra minha mãe, ela me perguntou uma vez o que queria ser acontecer, e disse, eu quero ser professor. E ela só disse assim, ela é semi-analfabeta, Mas ela, ela disse, olha, é, você precisa estudar muito, porque professor tem que ser, ter muito conhecimento. E aí eu estou nessa luta aí como aluno, tentando aprender cada dia mais. E estou seguindo a vida como professor, sou apaixonado pelo que faço, quero continuar fazendo isso e é isso aí. Muito bem, cara. É, apesar dessa função, eu digo, dessa arte linda que é ser professor, ser educador, não ser tão valorizado é, no mundo, mas é lindo a gente ouvir pessoas que, apesar de todas essas dificuldades, assim, olha, eu tenho paixão pelo que eu faço. Eu acredito que aquilo que, que faz a, a profissão, a nossa profissão, ficar mais bonita é quando a gente tem paixão, é quando a gente tem. Amor pelo que a gente faz. E é dentro disso que nós vamos falar hoje sobre os dois lados da moeda dos dilemas da vida. A gente enfrenta muito desafio, muitos dilemas. E eu sei que você, como educador, principalmente quando a gente, quando você olha a classe, muitas cabeças pensantes, e adolescente, que o bicho que dá trabalho é adolescente, né? E ali eu sei que cada cabeça é um dilema, é um problema. E o professor ele não só vai ensinar a sua devida matéria como a sua língua portuguesa, mas ele vai ensinar sobre a vida. acho que a, a maior matéria que se deve ensinar é sobre a vida. E a vida ela é muito. e ela, a vida ela, ela, ela é ensinada muito mais do que além das palavras, é com a nossa vida. E eu sei que você se encontra em muitos dilemas e problemas de crianças. Né, que chega dentro da sala de aula, que faz um questionamento, ou a gente mesmo, ou você, como professor, já enfrentou seus dilemas para poder chegar até onde está, como pai, como marido, como cristão, como pessoa. E é sobre isso que a gente quer falar, dessa moedinha, desses dois lados. Né? Até porque a gente sabe que a moeda ela não tem só um lado. Ela tem os dois lados. E os dois lados elas têm o seu valor. E a vida ela também tem. Esses dois lados. Fala que eu te escuto. O que é esse dois lados da moeda, meu patrão? Primeiramente tava esquecendo, já trouxe aqui o um presente pra ti, rapaz. Rapaz, ganhei o um presente, meu povo! É um livro aí, Cara... É livraria, tem uma livraria online, né? O... Sim. O... O... Faça a propaganda da sua livraria rapidinho, livraria... fica à vontade. Café e livros. É... Tem um perfil lá do Instagram. Livraria Sim. Café e Livros. Pode abrir, pode abrir, Cara, é porque eu tô com medo de rasgar. Puxa, é isso, negócio aqui que, que abre. Gente, Gente ganhou um o livro. Tá mais alto. Espera, vou conseguir. Vai, me ajuda aqui. Eu pego que você gostar muito desse tema. Ai, meu Deus, tô nervoso. Cara, o poder, o poder da manipulação, da manipulação. Não, cara, não olha, muito massa, gostei, obrigado. obrigado viu? Ele faz aí uma atualização, faz um comentário sobre o, o, o livro O Príncipe de Maquiavel, muito bacana mesmo. Obrigado! obrigado. Pra ele, pra ele gosta. Bom, é, para eu, eu chegar a concluir, fazer a faculdade, foi assim: primeiramente, começando por essa história, eu, eu tive a ajuda de pessoas, eu, tive, eu trabalhava numa loja aqui de. de Eletrodoméstico, né? Nós em Paraíba, mas não de propaganda, não. <laughs> Do lado, ao lado dessa, da loja, tinha uma professora, que é muito conhecida aqui no Ministério, infelizmente não está mais entre nós, que é a professora Isabel Mesquita. Eu disse para ela que eu queria ser professor. E ela ficou de olho, querendo saber quando é que ia, que, que ia abrir o um vestibular para fazer faculdade. Ela abriu o vestibular e depois ela me disse: Olha, é só para professores, quem não é professor não tem como fazer. Depois ela acabou dizendo: Olha. Vai abrir vaga aí, 10 vagas para comunidade e aí vai entrar. E aí foi aí que eu fiz o vestibular, passei e larguei o serviço. e Fui ser um desempregado fazer faculdade. Na ideia de que como era saber de férias, eu disse: Na hora, na hora que eu que, que, que eu passar o momento das aulas, eu vou para casa dos meus pais ou ficar lá em Zedoka, E aí, quando der o tempo de férias, eu volto de novo estudando. Um dia eu, eu tô formado e vou ser professor. Que massa, mas nesse, nesse, nesse caminho é, de largar o emprego e, e começar a faculdade, tu não teve nenhuma crise. Cara, é isso mesmo que eu quero, eu vou largar o emprego, algo fixo para entrar na faculdade. Vou ficar desempregado. E aí, o que fazer? Tu não entrou em crise, não entrou em parafuso? não eu tinha, eu, eu tinha, não sei se posso ser que eu estava muito solidificado nos meus pensamentos, nas minhas ideias, mas assim. É, eu estava confiante daquilo que eu queria. Eu já tinha magistério e eu disse, eu vou fazer isso. e fui, passei uns dias, um período morando na casa do meu irmão. Logo consegui um contrato da prefeitura, na prefeito da doutora Regina, consegui um contrato. E, e assim, não sei se é interessante falar aqui, mas a forma que eu consegui o contrato é que eu é, foi muito interessante também. Posso falar? Pode. Eu é, fui para a faculdade, peguei o emprego, fui... E chegando lá, a professora, a coordenadora do curso, a Maria José Santos Leite, que nós chamamos de Zezé Leite, sim. ela chegou na minha sala e disse assim: Você é aquele rapaz que trabalhava lá no Azim Parempo, sim, sou é eu mesmo. E o que foi que você. Como você vai fazer agora? Eu disse: Eu larguei o preto. Aí eu fiquei preocupada contigo. Eu, eu sempre preocupada comigo. Na volta para casa, ela entrou dentro do ônibus, sentou ao meu lado e perguntei para ela por que ela ficou preocupada comigo. Ela disse. Tu, tu tem noção da tua pontuação? Eu disse, eu tenho. Eu passei em primeiro lugar para a letras. Ela disse, numa tua pontuação, ela foi a maior do vestibular. E eu recebi uma ligação de alguém da UIMA me parabenizando por, por a maior nota sair para o interior. E quando eu recebi essa ligação, eu estava diante da prefeita e ela me perguntou se eu conhecia quem era esse rapaz eu não conhecia. Agora tu vai, procura, leva o teu currículo e você, você não pode sair desse município e assim que fizeram, me deram um emprego. A Elisângela que esteve aqui esses dias, Sim. ela era secretária na época, me deram essa oportunidade Sim. e hoje eu consegui o contrato e logo em seguida passei também no concurso e estou até hoje, graças a Deus. Tá falando muito baixo, o, o menino tá nervoso, Já calma, meu povo, te calma é. Rapaz, é muito culto, mas cara, eu achei muito interessante é, o que você falou. Quando a gente é, coloca a nossa mente foca em alguma coisa, tu centralizou a tua atenção e outras pessoas vão dizer: Poxa, ele centralizou a atenção dele em ser professor. Não tinha outro pensamento, não? Porque tem, rapidinho, porque tem gente que, tipo assim, olha para pra, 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 pra Nunes Freire e diz: Qual é a oportunidade que tem? Ou é você fazer um curso é uma graduação para ser professor hoje não hoje já, já, já temos outras graduações mas bem no teu tempo só tinha graduação para ser professor então ou você ficava aqui estudar para ser professor ou então tu ia trabalhar em uma loja alguma coisa ou você que tinha condição tinha que sair daqui é e cursar um curso em, em outro estado mas a gente não tinha esse essa oportunidade eu acho isso muito interessante eu digo para meus alunos, vou falar um pouco mais alto agora. Eu digo para os meus alunos o seguinte, que quando eles olharem, daqui a um tempo, quando eles conseguirem realizar os sonhos dele, seja lá qual for, formar Direito, Medicina, não importa qual curso que eles escolherem, quando eles chegarem lá, que eles olharem para trás e ver aquele senhor de cabelos grisalhos lá, chamado Aleisson Torres, na sala de aula, que eles não sintam um dó de dizer assim, ele continua lá. Não, eu escolhi isso isso era o que eu queria. Eu corri atrás. Não foi fácil para mim naquela época também conseguir, né? Não foi fácil para mim. E assim como não é fácil para eles também hoje conseguirem realizar os sonhos deles. Mas a gente pode até falar mais, mais na frente um pouquinho aqui. é com lutas, é com batalhas que a gente consegue, foi muito é, dificultoso para mim, assim como é para eles também. E eu realizei o meu. Então assim, o que eu eu trabalho, eu falo com eles, eu digo, olha, procure realizar os seus sonhos. Que você quer ser quando crescer, quer ser isso. Pois trabalhe de agora. Comece agora. O Neymar não começou a treinar com 16, 17 anos, né? Comece agora. Agora você já tem que estar tá treinando para aquilo que você vai ser quando crescer. E aí é dessa forma que eu tento motivar e incentivar esses meninos a é, Levanto, pegando esse gancho, tu acha que nessa questão, quando você fala assim, é, eu tenho que ter a minha atenção, por exemplo, eu tinha um propósito. Meu propósito era ser professor, era ser educador. Queimava dentro de mim e tu centralizou a tua atenção nisso. Tu acha que hoje olhando para essa geração, principalmente que a gente é uma geração cheia de informação, uma geração que é influenciada por mil e uma coisa, ela tem realmente este propósito quando tu olha para dentro das da, da tuas salas de aula? Ou tu tu acha que essa galera ainda se, está meio perdida nessa questão de propósito, de objetivo de vida? Na maior parte, sim. Tem tem vários alunos, tem muitos bons alunos que têm um propósito, que trabalham para isso. Tem sempre esses, mas a maioria realmente e... está assim. E eu estava conversando com minha esposa esses dias e estava dizendo tem alguns que chegam o terceiro ano e meu Deus, tô, tô chegando no final e agora o que, que eu faço? Né? Fico meio perdido assim. Mas tem, uma, tem uma, uma galera boa que pensa realmente em ter um projeto de vida e que os pais incentivam. E eles, eu acredito muito que vão... Tu acha que qual é o motivo dessa galera estar tá meio perdida? Olha... É falta, é, é falta de educação. É falta... Eu acho que falta de educação não é porque a gente tem um professor excelente que está dentro da sala de aula como você. É falta de quê? É falta de apoio dos pais? Ou é, é, é preguiça mesmo do, do aluno? Ou é falta de uma perspectiva de vida do, do próprio indivíduo? Eu acho que tem um pouquinho de cada. O... Tem o um papel da escola muito bem definido, mas também tem o um papel dos pais muito bem definido. E infelizmente, nós não nos formamos para ser pais. Nós nos formamos para ser professor, para ser médico, mas uma formação para pais nós não temos. E aí é onde acontece muitos dos nossos erros. E tem uma coisa que nós costumamos dizer, nós pais da atualidade, dizemos assim... É, não vou deixar meu filho passar por aquilo que eu passei. É, essa frase ela está carregada de boas intenções realmente. no entanto, é, ela acaba afetando o filho. eu não posso é, impedir que meu filho passe por um processo para poder chegar no propósito. eu não posso pular o processo para chegar no propósito. então eu, eu tenho que permitir que ele passe por situações que vai fazer com que ele amadureça ao ponto de conseguir correr sozinho por seus objetivos. Eu, eu saí da casa dos meus pais com 16 anos, fui trabalhar. E assim, é, a partir daí, e é interessante que quando eu saí da casa dos meus pais, minha mãe estava no interior, ela me manda uma, uma cartinha, uma carta um pouco pequena, mas na carta ela mandava eu ler Provérbios 1 e 8. E lá diz para eu não esquecer dos conselhos, do ensinamento do meu pai, né? não esquecer do conselho da mãe, uma coisa assim. E. Eu achei interessante, e para mim, eu entendi naquele momento que ela estava dizendo: Olha, tudo o que eu tinha de te ensinar eu já, já ensinei, agora não esqueça disso. Então, acho que os pais, nós, nós enquanto pais, precisamos preparar melhor os nossos filhos pra, para o mundo realmente. Hum. Eu acho, eu achei interessante uma das tuas falas, quando tu fala que não existe formação para paz. Eu acho isso muito interessante, porque eu acho que é uma das grandes dificuldades que a gente encontra hoje é dois extremos. Essa questão da, dos dois lados da moeda, dois extremos. A gente encontra uma galera que que quando tu fala assim ser pai, ah, eu não quero ser pai, também não quero ser mãe, principalmente no tempo de hoje. E a gente vê uma outra galera que quer, mas também não está preparada. Então nós temos dois extremos aqui e a própria palavra de Deus ela fala desse, desse dessa benção que é ser pai que é ser mãe. Só que quando a gente olha na linha familiar a gente olha para os nossos pais também os nossos pais também eles não foram preparados para ser pais. Exatamente. Até porque os nossos pais eles vêm eles vêm de uma de uma de uma de uma geração de uma época, que era muito diferente. Né? Claro que isso não justifica também os nossos erros porque hoje a gente tem uma possibilidade muito grande de aprender porque tem informação para todos os lados. Mas a grande questão é a, a geração de hoje está disponível, está disposta a aprender? Olha só, eu estava outro dia conversando há poucos dias conversando na sala de aula sobre, sobre medos e uma aluna ela disse assim: o meu medo é de eu ter um casamento igual dos meus pais. Ai, e o meu medo é meu segundo medo é de ter um marido igual ao meu pai Uai. então aquilo me deixou assim sem saber nem o, o que dizer mas claro eu, eu parei para conversar com ela um pouco e assim o que eu vejo nessa fala é que aquela figura de da figura masculina dentro de casa ela não tem uma figura boa para se espelhar eu digo costumo falar para eles que e falo para os pais quando, quando nós estamos em reunião de pais eu, eu digo o, a menina ela precisa olhar para o pai do adolescente a jovem olhar para o pai e dizer assim eu, quando eu casar eu quero casar com um homem igual ao meu pai ou algo parecido quando eu o rapaz quando eu casar eu quero um, uma esposa igual a minha mãe trata meu pai entendeu e aí o que muitas vezes acontece é que dentro do próprio lar não há uma boa relação e aí acaba que eles tendo essa visão errada do, do, do que realmente é uma família bem estruturada é é muito comum Jack Sim. a gente vê é, adolescentes que eu, eu pergunto na sala de aula e, e eles falam boa parte de meninas elas convivem com a mãe com a avó e o avô por quê porque a mãe tinha um namorado e a engravidou. E ele tá no pé. E é o que aquela moça para O que, que ela faz? Ela pega a gravidez, a filha, e coloca dentro da, da casa dos pais. E junto com os pais vão ajudando ali, vão criando. Quando essa moça crescer, qual é a visão que ela vai ter de homem quando ela falar em casamento? De um covarde que abandonou. E, e isso faz com que ela não pense num casamento. É claro que tem uma série de outras coisas, mas Sim. esse é um dos motivos para não pensar e não querer um casamento. E você falando sobre os pais, ah, hoje eu tenho um filho de 11 anos. Eu digo para ele, ele é um, um, um menino que ele ainda está amadurecendo, ele só tem 11 anos. Mas eu também eu estou amadurecendo como pai. Eu só tenho 11 anos de pai. Diferente do meu pai, por exemplo, que eu sou filho uma família de 13 irmãos 13 irmãos eu sou o penúltimo Parabéns. <laughs> então quando minha irmã mais, mais experiente né já tinha quando ela teve a primeira filha eu ainda não tinha nascido então quando o meu pai é, teve a mim mesmo mais novo ele já tinha uma grande experiência como pai diferente de mim aquele que está é, que tendo filho hoje ele pode ter conhecimento ele pode ter... mas ele vai errar ele vai errar com o filho e outro dia eu estava conversando com meu filho sobre isso e ele disse assim, eu disse para ele que o próximo filho que eu tiver, eu não vou errar tanto quanto como eu errei com ele. Aí ele disse, então é por isso que muitos filhos mais novos, mais velhos, dizem que oh, ah, se fosse comigo o senhor tinha feito isso e isso, isso. Por quê? Porque os pais aprendem. Então a gente vai aprendendo, não tem como não errar. Mas a gente vai aprendendo com esses erros e a gente vai consertando e vai melhorando. Ah, os tempos eles mudaram realmente. Eu costumo dizer, eu, eu, com, com os pais, eu comparo com as músicas. As músicas que a gente ouvia, só da década de 80. É, é, as músicas que a gente ouvia na, do, na nossa adolescência, hoje a gente lembra e diz assim, poxa, é bacana essa música. Esses, esses jovens de hoje, eles vão poder, é, daqui a 15, 20 anos, olhar para trás e dizer assim, poxa, aquela música marcou muito a minha adolescência. Ou será que só, só vão lembrar que música mais horrível que a gente ouvia naquele tempo, né? Então, é, essas. O tempo mudou realmente, mas pai não deixou de ser pai, não deixou de ter autoridade dentro lá, não se, deixou de ser o responsável pela educação dos filhos. Os pais, eles são os primeiros professores dos filhos, eles são os primeiros professores. É nessa hora que tu fica tchan-tchan, sem palavras, né? <laughs> mas uma coisa que eu acho muito lindo é que, assim, é muito lindo na palavra, né? o sentido de família é muito lindo. Mas o grande problema, a gente falou até no, no episódio anterior, que o maior dilema dentro da família é os pais conseguirem olhar, o, o, os filhos conseguirem olhar para os pais e dizer assim: eles são os meus maiores apoiadores. Sim. E eles são os meus melhores amigos. E principalmente nessa geração de hoje, cheia de informação, amizade para todo lado, é uma desgraceira que só, que só Jesus na causa e essa influência que a gente tem ao redor acaba tirando a luz e a beleza da família e às vezes a família já não faz um papel legal na vida do filho né? aí já chega aí já tem mais um infeliz lá fora que influencia o adolescente ou a criança por um caminho que não é legal o filme da família vai se queimando, o papel da, da, da família vai se deixando passar e começa aquele jogo de jogar a culpa em todo mundo os pais começam a jogar a culpa no filho que o filho é irresponsável o filho começa a jogar a culpa dos pais que os pais é que são culpados e aí os pais começam a jogar a culpa nos amigos lá atrás lá fora que são os influenciadores do mal começa a jogar a culpa na própria escola que a educação não presta e aí começa a jogar a culpa no pastor que o pastor que não prega bem aí começa a jogar a culpa em todo mundo a grande questão é que hoje todo mundo está se culpando mas ninguém tá reconhecendo Aquilo que você falou que está errando Porque como você falou Eu como pai, eu vou olhar mais na frente E vou perceber que eu errei E no meu próximo próximo filho, que eu vou ter a oportunidade de ser pai Eu já não vou errar ali E bom, mas tem muita gente Que não reconhece o seu erro Começar pelo pai, começar pela mãe, começar pelo filho, pelo tio, pela avó, pelo pastor, pelo missionário, pelo professor, por todo mundo. Eu acho que a grande virtude e o grande segredo para todo mundo viver em harmonia é eu reconhecer que eu estou errado sim, sim. e que eu preciso melhorar para acertar e eu acho que tudo vai ficar bem no final das contas, eu não sei se você concorda comigo. E você deve ter ouvido uma frase que diz assim, que filho não quer presente, Quer presença. Isso é Comum fa falar isso aqui. Por corte, viu? <laughs> é. O filho, lógico que todo mundo gosta de ganhar presente, mas a presença é fundamental. Estar junto do filho é fundamental. É, primeiramente, vamos primeiramente pra essa parte. O filho, toda criança, todo, todos nós somos formados de fases. A fase que ele é infantil, adolescente e tal. Quando ele é bem criança. Ele tem os pais como super-heróis. Para ele, o pai é um super-herói. Tudo enquanto que acontece, ele, vou contar para o meu pai. Então, o pai é um super-herói. Chega o período em que ele começa a perceber e ver defeitos no pai. Ele percebe que o pai não é perfeito como ele pensava. E, e como e se ele vier a se decepcionar com o pai, ele vai começar a buscar é, nas amizades. Eu vejo que ele começa a buscar isso nas amizades. E ele buscando nas amizades, eles vão se juntar com outro que também o pai não foi tão presente. E aí eles começam a construir a sua própria história ali. Então, eu creio que tem muito isso. Tem. Filho, mas também tem a questão da presença, de estar junto do, dos filhos. Eu tenho algo que eu comentei com os pais esses dias, deixa eu, deixa eu comentar aqui também. Na escola, que eu, na escola que eu trabalho, eu estive no dia das próxima dia das mães, eu, eu gravei com os alunos alguns vídeos. Eu gravei com exatamente 27 alunos perguntando para eles sobre o papel de mãe na vida dele e tal. E, pedi, e pedia para que eles é, falassem de um, um momento que foi muito importante para eles. Algo que eles lembram com carinho da mãe deles nenhum citou presente. A maioria de quase todos falavam de pequenos momentos. Eu eu lembro do dia que minha mãe me ensinou a fazer vitamina de banana. Eu lembro do dia que minha mãe levou para brincar no parquinho. E essas eram as lembranças dela, deles. E aí eu cheguei em casa e perguntei o meu o que que tu mais gosta que a gente faz? Que, é... que a gente fa... Qual é a lembrança que tu tem assim que é mais marcante para ti? Eles... É quando a gente deita na rede juntos para ler o livro. Nossa. E outra é quando a gente joga bola na garagem. Então eu percebo que a... as melhores coisas que você pode fazer dedicando tempo pro... com seu filho, elas não lhe custam nada financeiramente. É algo muito básico. Outro dia, em um momento de chuva, lá em casa tem uma pequena areazinha que tem a lajota e ele fica bem liso ali. Eu fui brincar com meu filho e aí lá a gente a gente pulou uma regra. É, só podia chutar a bola se fosse deitado no chão e só podia defender se fosse deitado no chão. E aí, a gente começou a brincar. E ele sorria, ele pulava. Quando de repente ele pula e levanta a mão pra cima e diz: "Pai, você é o melhor pai do mundo". Naquele dia eu não ganhei o um dia, eu ganhei foi a semana inteira. <laughs> Entendeu? Porque uma coisa tão básica e, e isso conta muito na formação de é memórias na cabeça do filho se, se eu perguntar bem aqui para quem está nos assistindo a pessoa adulta um pai de família uma mãe de família perguntar para ela qual é a lembrança mais marcante que ela tem do pai ou da mãe ela não vai citar nada que envolva alguma coisa financeira e sim algum momento nem que seja um momento ruim mas ela vai lembrar um momentos momentos quando eles não marcam positivamente, eles marcam negativamente. De qualquer forma vai deixar uma cicatriz. E eu acho que eu vou levar isso para minha vida, hoje o que, o que os filhos querem não é presente é presente. E abraço não tem preço, né? Um aperto de mão não tem preço. E quantos filhos órfãos hoje a gente não tem? Melhor do que eu é você que, que, que tem a convivência dentro da sala de aula e pelo contato que você tem, não só dentro da sala de aula, como dentro da própria igreja onde você faz parte. Quantos filhos órfãos de pais vivos nós não temos hoje? Pais que às vezes estão enchendo os filhos de presente, ou pais que às vezes estão enchendo os filhos de, de, de palavras é, doloridas, e esses filhos vão buscar lá fora. Aquela menina vai buscar lá naquele rapaz. Aquele menino vai, vai buscar lá naquela menina. vão De alguma forma, aquilo que vão buscar lá fora é aquilo que está ausente dentro de casa. Exatamente. Tudo começa dentro de casa. A primeira ferida, o primeiro abraço, o, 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 o primeiro momento, a primeira lembrança. E é uma coisa que eu vou levar para a minha vida de novo. É a pergunta que você fez. É, qual é o momento que hoje eu tenho gravado na minha memória quando eu lembro dos meus pais? São memórias boas ou memórias ruins? E tem uma coisa que quando, quando nós vamos explicar um conteúdo, qualquer professor, quando ele explica, a primeira coisa que ele faz é citar um exemplo. Cita um exemplo e aí depois bota para fazer. Vamos lá. Cita um exemplo, tá? Entenderam? Entender. Vamos fazer. Vamos para a atividade. Não é assim? É, dentro de casa... É, aquilo que eu falo tem que vir acompanhado do exemplo e depois botar ele para fazer dentro de casa da mesma forma então como é que eu digo pro meu filho olha você não pode mentir e aí de repente chega alguém bate na porta e diz assim ei se for fulano diz que eu não tô. <laughs> entendeu então assim o exemplo a, a, as palavras ela podem algumas coisas mas o exemplo ele arrasta a pessoa o exemplo é fundamental para que o, o filho possa ver no pai, ele viu o pai fazendo, ele viu o pai tratando bem a esposa, a, a mãe dele. Então, é isso que ele imagina que ele deve fazer quando ele crescer. Só para ter uma ideia sobre a questão de exemplo, eu tenho um exemplo bíblico. Você conhece a história de Jacó? Jacó teve um desentendimento lá com o Esaú, irmão dele, e aí por isso Jacó foi para para casa do tio, lá e teve seus filhos. Depois ele retorna na tentativa de reconciliar-se com Esaú. E a Bíblia diz que quando ele vai se reconciliar, ele está com José do seu lado. Então ele se abraça com Esaú. O tempo passa, José vai ser vendido, ele para a casa de Potifar, vai para prisão, vira governador, depois ele se encontra com seus irmãos. Quando ele se encontra com seus irmãos, o que ele faz? Ele abraça os seus irmãos. Ele viu o pai fazendo isso há anos atrás, décadas, e ele levou isso para a vida, vida né? dele muito interessante né eu acho muito massa quando os exemplos eles ultrapassam tempo eles ultrapassam tempo é. e exemplo ninguém tira da sua memória da sua cabeça e aquela coisa que exemplo volto de novo a pergunta que vai ficar na minha cabeça eu Acho que a gente vai vai encerrar esse podcast é, com essa pergunta que exemplo dos meus pais eu tenho na minha memória e é uma pergunta que eu faço em cima disso qual qual é um qual foi o maior desafio para ti é, como pai, pô, descobri que eu sou pai agora. Qual foi o maior desafio que tu encontrou? O maior dilema que tu encontrou? É dentro desse processo de ser pai? A gente tem uma galera aí, talvez assistindo, que vai assistir daqui a pouco. Pô, descobri agora que eu tô, que eu sou, que eu vou ser pai, me lasquei. Meu Deus do céu, tô dando conta, nem da minha vida eu vou dar conta de mais um pequeno na vida e tudo. Mas qual foi o maior desafio, dilema que tu enfrentou? Meu maior dilema foi quando. A psicopedagoga da escola da município, chegou para mim e disse que ele ela tinha suspeita de que ele tinha Todd. E eu, na minha cabeça, veio Todinho. <laughs> <laughs> ah, eu não sabia Ai. o que era Todd, que eu nunca tinha ouvido falar em Todd. Aí foi que ela foi me dizer que era transtorno opositivo, opositor, em outra desafiador. Eu falo positivo porque foi a primeira, que, a primeira com qual, na qual eu me familiarizei. Transtorno positivo, desafiador. digo: o que é isso? Ela disse: tudo aquilo que você propor para ele, ele vai querer te contrariar. Ele vai te dizer que não é assim e vai querer provar o contrário. E por muitas vezes, ele sabe disso, por muitas vezes ele não queria comer. e dizia assim: duvido se conta de comer isso aí. Deus é como arma. Ele disse: eu dou sim. Eu disse: Duvido se tu consegue comer tudo, pois ele ia comer só para me provar que ele conseguia comer tudo. Então foi um, um. A gente fala sorrindo assim, porque foi um processo. Foi difícil, mas que já passou. E graças a Deus, hoje a gente tem, vive um momento bem diferente. Mas que foi um momento bem difícil para mim. Foi. Quando foi o momento que tu descobriu, que tu percebeu assim, opa. Meu filho tem alguma coisa que não é legal que não tá legal e tudo qual foi o momento tu lembra a situação esses comportamentos dele mais estranho mais agressivo aconteciam na escola é, com os coleguinhas dele Sim. é isso ele tinha cinco anos quando, quando deu com seis anos foi que eu recebi essa essa fala da, da psicopedagoga e ela me orientou a procurar o CAPS. para que eu pudesse fazer um acompanhamento com a psicopedagoga de lá. E assim eu levei. E também eh, ela me orientou, a psicopedagoga do CAPS me orientou a procurar um psicólogo ou psiquiatra para poder fazer uma consulta. Então eu fui a um, a, um, a, um, a um psiquiatra, ele me passou alguns exames, a gente foi, fez esses exames, uns que ele fica deitado na cama no escuro e, e enche aparelho na cabeça. Mas assim, nada de anormal. Sim. A gente viu que foi só, era só comportamento. E a psicopedagoga, foi até a professora Vânia Cristina, ela... Ela me falou o nome de um livro que poderia me ajudar. O, o nome do livro é O Reizinho da Casa. E nesse livro, ele não é um livro para um especialista da área, assim, para tentar compreender. É para um pai mesmo. É uma linguagem bem simples, bem tranquila. Ele me esclareceu o que era e me, me apresentou algumas, algumas tarefinhas que eu podia fazer com ele para poder. E desenvolvendo. E eu procurei desenvolver essas tarefas e deu certo. É, qual foi as estratégias que, tu, que você usou no decorrer assim? É, beleza, é, tu descobriu que, que, ele, que tinha ali uma, uma coisa que você precisava de apoio, você procurou a psicopedagoga, a psicopedagoga encaminhou para o psiquiatra, para o psicólogo e tudo, mas eu sempre digo assim: que eu também passei por todo esse processo de tratamento. É, não adianta. É, a gente passar por todo esse, esse processo de tratamento quando for na parte da ação, principalmente de vocês, vocês como família, que seria em casa, é né? porque a mudança, ela a, a mudança tinha que começar de casa. Eu sei que essa mudança não, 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 não foi só para ele. Vocês tiveram que ter uma mudança na rotina de vocês constantemente. Você, como pai, é a sua esposa, seu filho. Qual foram as mudanças que vocês tiveram que fazer que acontecer para que vocês pudessem ajudá-lo? a gente foi teve que se adaptar ao aquilo que ele realmente era o comportamento dele e, e assim ele não entendia hoje ele já entende um pouco que Sim. isso faz parte dele ele é bem colérico pode até falar um pouco depois sobre esses temperamentos mas e aí ele ele hoje ele entende que faz parte faz parte dele mas naquela época com seis anos ele não entendia isso e uma das da, uma das tarefas lá colocada pelo livro era que quando ele fizesse alguma coisa assim de que não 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 que não era legal né Algo anormal eu devia se eu fosse colocar ele em castigo era para colocar sentadinho em um local que não tivesse distração que não que não fosse um local bom bacaninha tal para ele ficar se divertindo era um local que ele não não sentisse legal mesmo sentadinho olha fica aí sentado por seis minutos ele tinha seis anos então era a quantidade de anos era a quantidade de minutos e ficar sentadinho se levantar você vai vou aumentar o um minuto No todo teu, teu tempo e aí eu fui fazendo e eu tive pessoas que diz que não daria certo comigo deu certo a gente foi fazendo ele se irritava levantava vinha estressado eram ele, ele ficava sentado num tamborete de madeira que eu tentei fazer pro, porque ele sentava lá no, na mesinha dele lá no, no quarto e ele pegava esse tamborete tacava na parede assim, do muro da casa ele quebrou a, o tamborete <laughs> ele quebrou o tamborete tanto bater mas aos poucos quando eu Sete anos, sete minutos. Quando eu coitado não precisava mais fazer isso. Já se eu deixasse ele lá, ele ia continuar sentadinho até terminar o tempo dele e pronto. Sim. Eu, a, eu não posso deixar uma criança de seis anos de castigo por 30 minutos. Daqui a pouco ele não lembra mais do porquê que ele está sendo castigado. Então, se... Se ele tem seis anos, seis minutinhos. Tem sete anos, sete minutinhos. Para ele entender essa importância. Uma, uma outra tarefa bem interessante, Jack, é que a gente colocou aquelas regrinhas que eram aquelas coisas que eram o, o, o principal ponto de atrito. A gente colocou as regrinhas na parede, feito de, de EVA. E nós colocamos lá a bolinha verde, vermelha e amarela. Quando ele conseguisse, na semana, ele conseguia passar o dia segunda-feira ele conseguiu passar o dia sem fazer isso de errado ponto Bolinha verde aí um, ele fez pela metade amarela e aí não fez ele não cumpriu isso então vermelho vermelho perdia um ponto amarelo não somava e o verde somava um ponto e no final da semana ele tinha que atingir uma quantidade de pontos para nós comermos uma das três coisas que ele escolhesse que eram as coisas que o mais gostava sorvete pizza ou chocolate e aí ele nos nas primeiras semanas ele não conseguia chegar à pontuação adequada. E aí ele ficava dizendo, não vou conseguir, não vou conseguir. E eu dizia, você vai conseguir, você vai melhorando, você vai conseguir. Olha, hoje você conseguiu isso até que ele consiga pela primeira vez. E aí foi ficando cada vez mais comum. Até que chegou o ponto que ele estava comendo pizza toda semana. Depois, eu mudei as regras, eu coloquei outras. Foi crescendo, coloquei outras coladas ali na parede, da mesma forma. Quando ele começou a cumprir a conseguir toda semana a recompensa dele. Já nessa segunda parte, aí eu tirei as regrinhas da parede e disse pra ele: a partir de agora, as regrinhas não vão ficar mais na parede, vão ficar só no coração e você vai ter que que ser obediente, que fazer isso. E graças a Deus foi só progredindo. Pode falar? <laughs> a atividade do prego que ela falou aqui. Não, tem tem uma, tem uma... Um texto reflexivo que fala sobre a tábua de prego. se você conhece, é bem antigo. E não é porque ia ser antigo que você conhece, tá. não. <laughs> Sonou. É, mas assim, eu peguei aquela, aquela, aquele texto reflexivo e transformei em uma atividade. Todas as vezes que ele fazia, isso foi antes dessa da parede. Todas as vezes que ele fazia alguma coisa de errado, ele ia lá e pregava um prego na tábua. Eu expliquei para ele como é que fazia para pegar devagarzinho. Aí depois que ele ficava lá, ele batia mais forte que o martelo pegava E assim, todas as vezes que acontecia, ele pregava um prego. Se ele passasse um dia sem fazer nada daquilo que ele fez, ele ia lá e arrancava um. Então, tinha um dia que ele arrancava, tinha um dia que ele pregava. E assim ele foi indo. Tinha um dia que teve, teve um tempo que a tábua estava cheia de pregos. Eu disse para ele: "Você vai conseguir arrancar todos esses pregos. Um dia que você passar um dia sem fazer isso, você vai". Um, vai arrancar um prego. E aí ele foi arrancando. E eu disse: Olha, quando você terminar, você me avisa. Até que um dia ele conseguiu chegar para mim com a tábua toda sem nenhum prego. Nossa. E aí eu disse para ele: Olha, assim são as pessoas. Toda vez que eu machuco alguém, que eu faço alguma atrocidade pra alguém, eu preguei um prego na pessoa. Agora tem um detalhe: eu peço desculpa. Então eu arranco esse prego. Mas por mais que eu me desculpe, olha como tá a tapa, cheia de marcas. Então, por mais que eu faça, se eu fizer uma coisa de errado com alguém, eu me desculpar, tudo bem, eu vou, arran... eu vou estar arrancando esse prego, mas a marca fica. Isso vale até para nós que somos adultos, né? Olha a diferença de castigo para disciplina. Né? É um termo que principalmente os nossos pais, os pais mais antigos, eles usavam muito castigo e eu comparo essa, essas estratégias que você usou como disciplinar o filho e não como castigar o filho eu acho que esse é um dos grandes desafios de dentro da atualidade o tempo mudou mas a cabeça parece que de, de alguns humanos parece que não mudou continuou parado no tempo porque às vezes acontece principalmente nessa correria da vida principalmente a gente que não é lá essas coisas de rico né? então a gente vive correndo contra o tempo e às vezes a gente não vai ter esse tempo que tu, né, não vai ter esse tempo que você tirou para usar essas, essas estratégias. E aí, por exemplo, tu é, da aula de manhã, né? E de tarde, tarde sobra a noite. E professor é o bicho que gosta de levar serviço para casa, verdade ou mentira, Paulo? Leva, leva, né? Mas mesmo assim, você não usou isso como desculpa para a criação do teu filho. Que é isso que eu acho muito interessante. Que muitos pais. Usam isso como desculpa, que eu entendo que vocês, mais do que eu, sabem, que vocês carregam é, uma rotina muito grande, que às vezes, meu Deus do céu, eu, eu não nasci. Eu pensei que viver seria mais fácil, mais maneiro, mas mesmo assim você não deixou com que isso é, atrapalhasse você de ter estratégias com relação ao seu filho. Legal, legal, depois eu. Eh, olha só. A gente precisa dedicar tempo, como a gente falou. Olha, outro dia eu trabalhei aqui, fui pra Santa Luzia, trabalhei lá também. Aqui, fui fui pro, pra Arena buscar ele, ele tava no treino. quando eu cheguei, eu cheguei lá, vi ele chutando algumas bolas lá. E eu vi ele chutando fraquinho. Eu cheguei em casa. Aí eu disse: Pega a bola lá e vamos chutar que me da rua. Eu vou fazer a trave de muro é o muro de trave o muro de trave se é chutar um treinar está mais forte tá depois nós falamos sobre isso eu dizer eu não tava com nenhum pingo de vontade de fazer aquilo eu tava querendo né deitar no chão e descansar e às vezes ele quer eu, eu, à noite ele diz assim vamos brincar de fazer cócegas que é movimento digo, não bora ficar brincar de ficar quietinho a gente fica deitado aqui abraçadinho de boa e oh, é fundamental e é fundamental, no um parênteses aqui, um parêntese aqui, os pais terem momento com os filhos. O, o meu, o que, que a gente gosta, é quando ele vai dormir. A gente sempre deita juntos ali, conversa um pouco, lê uma história, se for caso, tem dia que não lê, tem dia que lê. E, e deixando ele ainda acordado. Eu não espero dormir para poder ir sair de, de mansinho aqui. Não. Deixando ainda acordado, fique. Agora você vai dormir, Deus abençoe. Tem, tem que ter tempo eu não posso eu não posso deixar a educação do meu filho somente somente na mão da escola bem que tem hoje escolas muito bem preparadas e tal mas não posso deixar somente nas mãos das escolas se eu deixar a, a toda a educação do meu filho nas mãos da escola depois não posso reclamar do resultado não fui aí. eu é. aí volta naquilo que eu falei anteriormente começa a culpar a culpa é da escola, que a educação não presta, que os professores não prestam, que a secretária não presta, que o prefeito não presta, que o pastor todo mundo não presta. Menos o, o, a própria A própria pessoa, o próprio pai que não fez o seu papel de pai, a mãe que não fez o papel de mãe, a família em si que não fez o papel de família na vida da, da criança. E, o cara, e ele, Às ele... vezes a escola também, né, Diego? Sim. acontece. Olha só as escolas de melhores resultados não são, elas têm uma, melhores resultados não pelo fato de, de ser escolas com uma estrutura física bem é, bem moderna é a escola que tem resultado é uma escola que há uma participação muito grande da família e os profissionais da escola são bem dedicados eu acho que quando você junta a dedicação do, do profissional com a família a gente Consegue fazer uma educação de base. Né? Eu só consigo fazer uma coisa com essa mão se eu juntar as duas. Né? Para fazer, desembalar alguma coisa, por exemplo. Para desembalar só com uma é difícil. Então, assim, eu preciso dessas duas mãos. A escola e a família. Tem que ser esses dois. Esses dois têm que trabalhar juntos em prol da educação dos nossos filhos. Essa que é a realidade. E eu volto de novo. Por mais que a gente fale da escola que a escola realmente é de suma importância. E é claro que a gente também tem uns, uns, uns profissionais meus sem vergonha, né? que joga, só vai pra escola mesmo para cumprir o, o a carga horária, ou trabalha mesmo só pela questão do salário. Não vou dizer que é errado você trabalhar pelo seu salário, porque todo mundo trabalha também porque precisa do dinheiro. Ali. Mas eu acho que se tiver paixão, a coisa fica mais gostosa. É, aquela coisa e... do falar do trabalhar por amor e trabalhar com amor. Trabalhar por amor é um trabalho de, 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 de caridade que você faz ali. Eu, como eu estava comentando no bastidor agora há pouco, o trabalho de aula de teologia aos sábados é um trabalho meu por amor, porque eu faço sem visar nenhum, nenhum, nenhum. valor financeiro com isso. Mas trabalhar com amor é eu trabalhar, querendo é, é, ganhar, lógico, receber o meu salário no final do mês, no entanto, com dedicação, com compromisso. E outra coisa que eu acho muito interessante na sua fala é a parte que você pegou a vulnerabilidade do seu filho, a fraqueza do seu filho, o defeito do seu filho, e transformou ele em uma virtude. Já pensou se tu olhasse, pô meu filho, tem, ele tem alguma coisa no comportamento dele que não tá legal? Vou meter pé no menino. Ou então eu vou castigar o menino, vou colocar ele de joelho e... Eu era para ser 6 e robotar é 60 no menino vou tirar a televisão do menino vou tirar isso do menino talvez eu tenho talvez não tenho certeza que esse menino hoje ele tem 11 anos 11 anos 11 anos ele não precisaria nem chegar aos, aos 15 a seria um repelde rebelde eu acho que esse é esse o grande desequilíbrio que a gente tem dentro dentro da família entendeu que é eu encontrar o problema a vulnerabilidade do meu filho e eu não começar a trabalhar em cima disso, porque eu posso pegar a minha fraqueza. A Bíblia Sim. fala, é na minha fraqueza, Paulo fala, é na minha fraqueza que eu sou forte, mas a gente esquece que Paulo teve um discipulador lá atrás. Paulo teve um, um, uma equipe, apoiadores, que se tornaram a família dele, não de sangue, mas a família espiritual, que transformou e mostrou para Paulo que aonde ele era fraco, ele poderia ser forte. E os pais são esses discipuladores do filho, que olham, opa, meu filho bem que é fraco. Opa, meu filho, bem que ele pode cair. Opa, meu filho, bem que tem uma dificuldade. Eu vou ajudar o meu filho. Eu vou andar lado a lado com o meu filho para que ele transforme. Ou para que a gente junto transforme aquela fraqueza, aquela vulnerabilidade em uma fortaleza, em uma virtude. Quantos filhos hoje são fracos? Quantos filhos hoje não estão preparados para a vida profissional lá fora? Porque o pai não preparou aquilo que, que você falou, às vezes os pais não preparam o filho para o mundo, os, os pais pegam que a gente tem aquela, eu digo que é aquele espírito de, de, de é, a, a síndrome das asas fechadas, eu pego os filhos, coloco debaixo das minhas asas e eu fecho as asas, e o meu filho vai crescendo, vai crescendo, vai crescendo, vai crescendo, e eu não abro as asas, meu filho cresce sufocado, e nesse crescimento sufocado quando meu filho vai para o mundo ele parece um, um meninão, uma meninona num corpo de adulto, não consegue encarar os problemas da vida. Na primeira crise existencial o menino quer morrer. Meu Deus, o que, que é isso? Eu, meu pai não me disse que a vida era desse jeito, não. Meu pai não me disse que o emprego era assim, não. Meu pai não me disse que a faculdade era assim, não. Aí os filhos hoje, a maioria, de, de, a maioria dos jovens hoje sai para a cidade grande, tu só vê a notícia. O de tal se acabou. Fulano de tal aconteceu isso, por quê? Porque lá não, não teve o apoio, não teve o suporte A mãe ou o pai não abriu as asas E não ensinou a criança a voar E aí às vezes o pai e a mãe vai, pega o menino Traz de volta de novo Começa a culpar o menino, aí volta de novo E não reconhece Que ele também teve culpa no cartório Faltou o quê? Ele ensinar a, a criança a voar e vai chegar momentos na vida que por mais que doa, acho que é, você pode falar mais do que eu, que eu, o, o pai vai olhar a criança de longe, ele querendo voar, e tu sabe lá no fundo do teu coração que tu sabe que ele vai cair. Mas tu sabe que se tu ir lá. Tu vai estar tu vai tá tirando a oportunidade dele amadurecer com dor, amadurecer caindo, sentir a pressão, a crise, que a vida não é essa coisinha colorida que o povo diz aí não. Mas no teu coração como pai, tu quer ir lá. A mesma coisa que Abraão sentiu quando viu o seu filho lá no sacrifício. Não é meu filho, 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 é meu filho. Mas pô, Lá, no, lá na frente tu vai ver teu filho Ou tua filha voando longe Esse cara Foi porque meu pai me deixou lá atrás A voar, eu caí uhum. Mas ele me ajudou e me deixou a voar Dizem que o, o, o Único loga, local em que o, o Navio está seguro é quando Tá atracado Mas ele foi feito pra vir em alto mar né? o, Outro dia Eu, como eu disse, trabalho em Santa Luzia E meu filho vai pro treino Lá do outro lado e, e aí, outro dia ele disse assim: pai, eu quero ir a pés. Às vezes o não posso deixar ela, às vezes o moto ia deixar ele, às vezes o mototáxi eu levar. Ele disse: pai, eu quero ir a pés sozinho. Eu disse, Meu Deus do céu, e agora? Depois tu vai a pés. Olha, eu aconselhei, aconselhei. Acon olha, tu assim, tu olha pros lados e tal e tal. E fui pra Santa Luzia pensando <laughs> no que poderia acontecer de agora quando chegar disse o pro professor mandar mensagem para mim dizendo que já chegou aí quando o pessoa mandou mensagem chegou lá para mim eu, olha olha isso acabou de chegar aqui graças a Deus eu fiquei eu sei que mais seguro é alguém adulto levando mas ele queria ir sozinho outro dia ele eu queria ir de bicicleta mais uma vez foi de bicicleta graças a Deus foi voltou, voltou e nada aconteceu então essa, essas coisas tem que acontecer. Em algum momento eu tenho que, ele tem que, ele tem que, que andar sozinho. É Provérbios 22:6 diz o seguinte: que ensina o teu filho no caminho que deve andar. Esse ensinar no caminho é eu junto com ele que ensinando, caminhando juntos. E esse caminhar é mostrar que eu sou o líder, é que o do que eles precisam e que eles, que eles não podem ter tudo que querem. É, e uma outra coisa. Ele tem responsabilidade. Eu ouço muito na escola, quando a gente conversa com o pai e a gente fala do menino que tá assim, assim, que tá com, não tá fazendo as atividades. Aí o pai diz assim: Eu não sei, não entendo por quê. Porque ele não faz nada, ele só estuda. E aí tá o problema. Ele não faz nada, ele não tem responsabilidade. E como ele não tem responsabilidade nenhuma com outra coisa, ele não vai ter que fazer atividades. Então ele precisa ter responsabilidade dentro de casa. Ele precisa ter tarefas domésticas mesmo ajudar entender que dentro de casa ele precisa fazer alguma coisa só porque ele é filho só porque ele mora ali e... toda pessoa aí entra naquele, na, na, naquele extremo né das pessoas ah não mas eu não posso botar o menino para trabalhar aí a maioria do, das pessoas ou às vezes até a criança né papai você não eu não posso trabalhar não porque olha aí olha o conselho de tudo cara mas é, não ensinar os filhos a ter responsabilidade no presente é deixar com que eles sejam imaturos lá no futuro. Onde há um folgado, há sempre um aperreado. Okay. Se eu tiver um filho que vive deitado na cama o tempo todo, só com o celular na mão, alguém tem que estar tá fazendo por ele lá na cozinha, alguém tem que estar tá fazendo para ele em outro local. Então assim, tem que ser todo mundo junto. Tem que o outro dia já faz um mais de ano um pouco, um aluno me disse algo interessante, ele disse, "Professor, meu pai Pode tomar o meu celular e dizer que só me dá quando ele quiser? Aí eu percebi que ele tava querendo ali arranjar um aliado. Aí eu peguei e disse: Não, eu não acho que ele pode tomar o teu celular assim. devolve só quando, tu, quando ele quiser. Aí eu, o, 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 os olhos brilharam: Dele e de mais uma galera que tava lá do lado. Porque meu pai, ele pega o meu celular e diz assim: eu Só vou estar do dia que eu quiser. E pronto, acabou. Eu disse, não, olha só, mas com certeza tu mora na tua casa e tu comprou com teu dinheiro. Não, eu moro na casa dele. E aí, complicou para ti. Mas tu veste da roupa que tu comprou com o teu dinheiro. Não, é ele que compra. Mas tu te alimenta da alimentação que tu mesmo compra. Não, eu como... O celular foi tu que comprou com o teu dinheiro. ele Não, foi meu pai que me deu. O que, é que você quer? <laughs> o que, é que você, de... você realmente quer? Seu pai é quem vai mandar em tudo mesmo. Você está dentro da casa dele, você não é um hóspede. Você está ali, você tem que ter responsabilidade, tem que fazer as coisas. E se ele te deu o celular, agradeça por isso. Agora, um, um detalhe aqui. A, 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 as obrigações, ela têm que vir antes das distrações. Eu não posso dizer para o meu filho, olha, usa aí o celular e daqui a pouco vai fazer isso. Não é assim. Faça isso, quando terminar, tu pode usar. Para a, a pra gente poder... É, ter um, um bem, um lazer, a gente tem que trabalhar antes para poder conseguir bancar esse bem, esse lazer. Então, a distração tem que vir depois. Isso é algo fundamental que os pais precisam compreender. Nós pais temos que entender isso. Exatamente. Tem fazer mais coisas do que que, que não quer do que. É... Cara. Depois dessa conversa, eu acho que eu não quero ser pai. <laughs> é, já, teve uma vez, eu quero pedir para falar aqui. É, teve uma certa vez que das crianças ele tava completando oito anos. Eu, eu fui cruel no, no presente. Eu fui cruel no presente, mas foi muito bom. Assim, não sei se alguém vai seguir, pode seguir esse exemplo, mas eu vou falar o que eu fiz e para mim foi. Eu, no dia das crianças, eu disse Vou te dar um presente diferente hoje Botou ele no carro e disse nós vamos, Vou te levar no local mais rico dessa cidade Aí ele Aí eu disse, sabe onde é? Ele, ele ficou e disse, disse é na prefeitura Eu disse, por que na prefeitura? Eu disse, é porque lá é onde, é onde o prefeito paga o salário do pessoal Então lá tem um dia lá é rico Gente, gostei da tua resposta, viu? Na prefeitura Aí eu disse, é, não é a prefeitura Pensa em outro local Aí ele pegou e disse assim: Mas é riqueza de dinheiro ou riqueza de outras coisas? Essas outras coisas ele quis dizer virtude. Sim. Aí eu disse: É de outra coisa, não é de dinheiro. Aí ele pegou e disse assim: No, no hospital. Eu disse: Por que no hospital? Ele disse: Porque quando as pessoas estão doentes, eles passam, param para refletir um pouco mais sobre a vida. Que massa! Aí, muito bem, mas não é no hospital. Aí, outra que ele falou foi na, na, na prisão, porque disse lá, é, ele, disse, ele disse assim, é, poderia ser na prisão, mas já ficou para trás, então, porque lá as pessoas param para refletir depois que estão presas também. Aí, depois ele percebeu, nós estava bem caminhando ele disse, o senhor está me levando para o cemitério. <laughs> aí, eu disse, é lá que nós vamos. Aí, nós pela primeira vez, ele entrou no cemitério oito anos e aí lá eu levei ele na, nas catacumbas de pessoas que ele conheceu de alguns amigos nossos de, do avô dele e lá eu fui falando sobre os sonhos que essas pessoas tinham que não tiraram do papel nós sentamos lá em cima de um dela e começamos a conversar a respeito disso é, muitas pessoas tinham muito sonho de ficar depois eu faço isso depois eu faço foram para lá e não fizeram e não tem mais como fazer então temos que Buscar os nossos sonhos enquanto há tempo. E aí nós fomos falando sobre isso, falando, quando chegamos, ele foi tomar o banho, quando ele voltou ele, do banho, ele veio, veio chorando, ele me abraçou e disse: Pai, muito obrigado por ter me levado lá. Cara, foi, pra mim foi fantástico, assim, poxa. Foi um presentão, então. Cara, acho que quando ele estiver lá com uns 25 anos de idade, eu tiver mais 50, se eu te encontrar, eu vou perguntar a mesma pergunta que o teu pai fez no podcast. É, que exemplos ou que memórias você tem do seu pai? E aí eu, eu vou... Se tu não lembrar, eu vou dizer assim, olha, tu lembra lá aquela experiência que o teu pai contou do cemitério? Cara, que interessante. Quem dera que se todos os pais fizessem isso. É, dentro disso que você está falando, a gente poderia falar também sobre... É, os dilemas na vida da, da, da nossa juventude, porque assim, é, como é o nome do teu filho? Alisson. Alisson. Eu tenho certeza que o Alisson, quando chegar dentro da, da juventude, ele vai encontrar os seus dilemas, mas os, os dilemas dele vai ser baseado dentro dos ensinamentos que ele teve do pai. Sim. Mas quantos jovens hoje entram em crise, entram em parafuso, tão saindo do ensino médio não sabe que curso fazer, ou estão perdido dentro de casa, ou pararam o estudo no meio do caminho, não tem um propósito, não tem uma, não, não tem uma razão. E aí nós entramos mais, ou, mais uma vez dentro daqueles, da, da, do extremo, né? Porque às vezes as pessoas dizem assim, ah, não, quando fala de propósito nós vamos falar sobre igreja, nós vamos falar de religião. Aí eu volto lá no, no, nos dois lados da moeda, no ponto de equilíbrio. A, o propósito na minha vida eu posso ter independente do lugar onde eu estou sim, né? sim. e a gente vê hoje tanto lá dentro como fora eu falo no meio religioso ou no meio lá gente perdida, porque o propósito ele não se baseia naquilo que alguém está me ensinando mas naquilo que eu decido fazer como pessoa porque hoje é, professor não sei se você concorda comigo a gente nunca viveu um tempo é, um momento de tanta informação como hoje é informação para todo lado hoje antigamente é, para a gente ter acesso a um canal você tinha você tinha que pagar alguma coisa hoje você não precisa pagar quase nada hoje você tem informação para todo lado e mesmo com essa quantidade de informação que a gente tem no mundo o jovem ainda está perdido ainda tá sem um propósito Qual o problema então se tem informação e a Bíblia diz que né a Bíblia tem uma frase: que o conhecimento, ah, eu até me perdi agora nessa frase, o conhecimento, a sabedoria, é alguma coisa assim do tipo. E lembra, cara, me perdi. É, tá. A pergunta é que mesmo com todas essas informações, por que, que o jovem ainda continua perdido, já que é, eles não estão, nós estamos vendo um momento tão lindo como esse? Eu acho que tu entendeu a pergunta e vai de novo. Vamos <laughs> primeiramente, sobre isso. Primeiramente, uma primeiramente, eu acho assim, Jack. Nós precisamos saber, Definidamente aquilo que a gente quer. Um dia um amigo meu perguntou assim: O que, que tu quer que teu filho seja quando ele crescer? Eu disse, que eu quero que ele seja muito, mas muito feliz. Agora, o que que ele vai fazer para que ele possa conseguir realmente realizar isso? Aí é algo que vai depender muito dele. Né? E claro, da educação que eu vou levando, tendo dando os exemplos, enfim. E assim, você falando da, da rapidez da informação, eu me lembro de, da minha fase de adolescência que eu saía da minha casa, em SEDOC, pegava a bicicleta e lá para centro da cidade. Eu trancava ela lá no, no, no portão da biblioteca e ficava esperando uma mesa desocupar. Quando a mesa desocupava, eu sentava e pedia para a bibliotecária pegar o livro da qual, do qual eu estaria precisando para fazer uma pesquisa. Então eu pesquisava e anotava tudo ali e ia para casa fazer o trabalho. Aí hoje eu vejo o seguinte, a informação eu não preciso mais ir lá. Está aqui. Está aqui. E aí eu eu não preciso mais nem digitar. O menino vai dizer assim: "OK Google" e aí faz a pergunta. Outros quem é professor sabe, eu já até baixei no meu celular aqui, o, tem um aplicativo, eles têm um aplicativo de encontrar as respostas dos livros. E aí, quando pedem uma resposta pessoal, ele não sabe, porque ele não tem o costume de responder dando a resposta dele, ele tem o costume de responder a resposta que ele vê lá. E, com isso, e agora tem mais o chat GPT, né, que ele diz assim, faça, produza um trabalho sobre inteligência isso. artificial. Aí, assim... É, e aí acontece algo que, é, como aconteceu há poucos dias, de eu dar dicionário para os alunos e pedir para que eles encontrem uma palavra, o significado de uma palavra, e muitos deles não saberem procurar no dicionário. Algo muito básico. Dicionei. Eu faz tempo que eu não vejo um dicionário na vida, mano. Algo muito básico. Entendeu? Nós temos. O aluno tem... tem muito entendimento para poder jogar encontrar aqueles joguinhos aqui e se você for mergulhar nesse mundo você fica outro dia eu baixei aqui um um, um do qual é FIFA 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 FC mobile né agora baixei isso para jogar com ele ele me deu uma surra porque ele entende melhor que eu nisso mas assim dificilmente um celular de um adolescente tem um dicionário baixado tem um vocabulário entendeu Sim. Escuta um podcast, lê um livro. Lê um livro. Esse dia eu perguntei: quem já leu um livro esse ano? Numa turma, teve um aluno que disse: Eu já li esse ano. Então, assim, é... infelizmente, a informação está muito rápida, mas eu estou querendo sempre pular o processo para chegar lá no propósito. E nesse de pular o, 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 processo. o processo, aumenta a minha ansiedade. Hoje eu não espero mais a sessão da tarde começar para assistir um filme. Está tá, tá aqui, há um clique da minha. Da minha. O, o vídeo do YouTube no, tem, um, tem uma propaganda, eu tenho que pular essa propaganda, porque eu não, não, não quero mais. O, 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 os vídeos do Rios, do. aquele do do, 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 do. do Instagram? Tem também o short, short do, do, do YouTube. Eles têm que ser curtos, porque senão a pessoa não assiste. Assiste, não quero Um podcast de uma hora e pouco aqui, as pessoas não querem assistir eu, eu, principalmente a, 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 a galera jovem mesmo não não quer assistir porque demora muito é muito tempo então assim querem a todo custo pular o processo e, e para chegar no processo no, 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 no propósito tem que passar por um Pô, processo. processo e às vezes o processo é dolorido é interessante e não, tem como pular. não tem e não tem como pular o processo é interessante é uma coisa que a gente Dói um pouco na gente como pai é ver o um filho entediado. O tédio, ele faz parte da educação do filho. Tédio. É tédio. Se eu tenho um filho que ele tá entediado, eu briguei com ele. Eu briguei, ele foi lá pro quarto e foi entediado. Daqui a pouco, ele começa um processo de imaginação. Começa a pensar no que fazer, imaginação. Dali. Ele logo começa a criar alguma coisa para fazer. Nessa criação, se ele tiver um irmão ou um amiguinho ali por perto, ele começa a querer fazer junto com ele. Se ele não tem, ele arranja um amigo imaginário. Quem já assistiu o filme divertidamente vai entender isso. O um amigo imaginário. E ele começa a dialogar. Ele está ali conversando sozinho, não está conversando sozinho, está conversando com o um amigo imaginário dele. E aí ele, ele teve entediado, ele passou por um processo de imaginação criação, agora ele está socializando com isso ele constrói um conhecimento agora se meu filho ficou entediado ou oh, não quero ver meu filho entediado, toma meu filho é o ele vai direto para a distração e a partir do momento que ele sai do tédio para uma distração ele pulou todo um processo que geraria um, uma produção de conhecimento para ele entendeu? então até mesmo o tédio é algo que constrói Romanos 5 diz o seguinte, que as tribulações produzem a paciência. Quando você pede paciência para Deus, ele dá o quê? Paciência? Não. Ele vai, vai vir tribulações. Ele vai, vai virar situações que vão fazer você passar por esse processo para poder conseguir ter a paciência. Então, nós vamos sempre precisar passar por um processo para chegar no objetivo. E isso é muito interessante, porque hoje... É o jovem ele quer uma vida muito fácil sim e de uma certa forma a modernidade ela tá ela também de uma certa forma está contribuindo para a facilidade da vida do jovem nunca se teve tanta facilidade como se tem hoje nunca nunca se teve tantas coisas instantâneas como se tem hoje hoje você quer comer uma comida com cinco segundos você coloca lá no micro-ondas. então tudo hoje é muito rápido, rápido muito rápido cara tu falou umas coisas que eu não não, não me veio atrás Agora, tipo, biblioteca. Nunca mais ninguém ouviu falar de biblioteca. Nunca mais ninguém soube o que é pesquisar num livro, sentar, escrever alguma coisa do livro, nada. Nunca mais ninguém parou para se deliciar com páginas. Hoje é só celular. Aí já, tem agora o e-book, né? O e-book digital e tudo. Sim. Mas nada se compara a sentir os, o, o, a, o, o as toque, folhas, o do dedilhado dos dedos. É. Né? E isso os nossos pais, os pais moderninhos também não curtem isso aqui, passam para os filhos, os filhos vão passar para a próxima geração e nós vamos ter e temos uma geração hoje é, contra que não gosta, que não curte livro, que não curte conhecimento. Nem, não é porque eu, tô, eu estou dentro de muita informação que eu tenho conhecimento e tenho sabedoria. E dentro ainda do, do dessa questão que a gente estava falando. É, o Joel, por exemplo, eu, eu quero e eu quero melhorar fisicamente para academia é um processo eu, eu de vez em quando eu vou lá mas é na força do ódio que a gente diz é ruim mas a gente vai porque precisa então essa, essa esse problema de não isso é que eu não gosto então eu não vou fazer eu preciso fazer coisas que eu não gosto para que eu possa chegar aí na... está o processo isso o, o, o quem eu falei agora há pouco, Neymar começou a treinar muito cedo. Esses, esses grandes atletas que chegaram a ser atletas de alto nível, eles não têm uma vida muito fácil no, nesse sentido de, de ter que. Treinamento, rotina, treinamento físico, acordar cedo, disciplina. Acordar cedo para poder fazer aquilo. Então é, tem que dormir direito, praticar exercício físico, uma boa alimentação. Então tudo isso, para eles, é muito difícil para poder... Chegar naquele alto nível. E aí eu quero chegar lá onde eu quero sem passar por muitos problemas. E tem um provérbio oriental que diz assim: Homens fortes produzem tempos fáceis. Os tempos fáceis produzem homens fracos. Os homens fracos, eles produzem tempos difíceis. E os tempos difíceis produzem homens fortes. Nós temos pais fortes que muitas vezes produzem filhos tempos fáceis para os filhos e esses filhos são fracos porque estão vivendo um tempo fácil esses esses jovens nós mais fracos que vive, vivemos aí de um tempo fácil nós acabamos é, produzindo tempos difíceis porque nós somos fracos e aí novamente esses tempos difíceis vão produzir Homens fortes que vão lutar, vão correr atrás e vão conseguir alguma coisa. Entendeu? Então, assim, é... tudo é uma questão de proporcionar para o outro. Se meu pai for forte, ele não pode produzir tempos fáceis para mim. Ele precisa exigir de mim, cobrar de mim. Por mais que estamos vendo em outro tempo, por mais que a metodologia seja outra, mas ele precisa me ensinar os mesmos princípios e as mesmas virtudes que foram passadas para ele. O tempo mudou, mas os princípios continuam são os mesmo. Mesmos, são os né? mesmos. Exatamente. E o propósito não está, o propósito da vida não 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 está incluído naquilo que eu gosto, né? Mas está incluído naquilo que eu não gosto. Exatamente. Né? Exatamente. É interessante isso. O, é o interessante é tem um tem um texto bíblico de Deuteronômio capítulo seis que fala para a gente ensinar o nosso filho estando assentado, andando pelo caminho, né, ao se deitar, ao se levantar. Eu entendo como não importa a metodologia que você vai usar. O importante é que a lei, as regras, as estudos, elas estejam implantadas e na cabeça deles. E assim nós... Sim, a lá. E assim, é, honrando esses princípios, a gente vai ter bons homens, bons mulheres, bons jovens, é, bons adolescentes. E eu acho que ó, o, grande, o grande segredo é esse. É não pular o processo. E por essa facilidade que hoje a gente tem no mundo, o jovem quer, quer, coisa, quer coisa fácil, fazendo com você da academia. Hoje a gente não quer acordar cedo, hoje a gente não quer fazer um exercício, hoje a gente não quer gastar horas no... no, no, no no, no livro, mas a gente gosta horas que até o celular. Não sei se tu já prestou atenção no celular, tem ele diz né? Quantas uhum. horas você passa Sim. lá? Já pensou se todo pai pegasse o celular do filho para ver quantas horas o filho não passa no celular, ou a gente mesmo, quantas horas a gente não passa no celular e se nessas horas pelo menos tirasse 15 minutos para poder ler um livro, para poder meditar, poder sei lá, fazer alguma coisa diferente para me ajudar? Ah, não gosto de academia, vou pelo menos dar uma ali na rua. Né? Ah, eu não gosto de ler um livro. Ah, pô, então eu vou entrar pelo numa página da internet que seja interessante. Eu vou começar devagarzinho, mas que eu comece dentro desse pro... desse desse processo, porque eu eu digo eu digo assim, o pulo que eu vou dar aqui é aquilo que vai me fazer falta lá no futuro. É, exatamente. O é muito melhor, a pessoa. Ah, poxa, eu vou sair com a galera, eu vou passear na praça. É muito é muito melhor, muito mais tranquilo. Do que ficar em casa estudando, enfiar a cara nos livros. E eu falei aqui na, no, no começo a respeito de, da pontuação lá da faculdade. Eu passei o ano anterior todo trancado, depois do trabalho, me trancava no quarto e ia, eu, era A minha dificuldade era a língua portuguesa. Hoje eu sou formado em letras, mas a minha dificuldade era a língua portuguesa e principalmente a redação. Tive uma professora que me emprestou me uns livros e eu fui treinando redação quase todos os dias eu fazia uma para mim mesmo e aí para poder desenvolver e foi o que foi fazer feito lá na frente então assim tem que ser tem que ser realmente batalhado tem que todo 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 bom resultado partir de um processo bem doloroso ai cara acho que depois disso eu eu sempre digo assim depois de cada episódio eu serei uma, uma pessoa melhor e locutor tem algum comentário aí fi tem alguma coisa para nós Olha aí para nós, fala que eu te escuto. Filho é hóspede que mora no coração sem pagar aluguel, olha. Filho é hóspede que mora no coração sem pagar aluguel. Filha, é um hóspede. De... A Jocléia falou. Filha, é um hóspede caro. Uhum. Boa, Jocléia. Deus Enilso é Torres. Vamos cuidar também dos nossos cônjuges, pois os filhos crescem, vão embora e a gente fica interessante. É aí. Exatamente. Quer comentar? Vamos cuidar. E também. é meu irmão, Deus Enilso é Torres. É? É meu irmão. É meu irmão. Meu... <laughs> então, parabéns. Encontrar equilíbrio é essencial para lidar com os altos e baixos da jornada humana. Cara massa deixa eu ver grande professor Jó. como é João dos Santos nascimento João Abson, né dos Santos nascimento grande professor Leuço parabéns Obrigado. pela entrevista mas eu quero parabéns que nesse nessa parada de ver que encontrar o equilíbrio ele é essencial para lidar com os altos e baixos é, da jornada humana eu volto de novo lá naquela na disciplina que tu deu pro teu filho tu teve que ter um equilíbrio não era 60 minutos era seis minutos, Sim. porque se tu passasse talvez mais um minuto, o ensinamento que tu poderia passar pro teu filho poderia se transformar em rebeldia. Sim, e podia não surgir tu, o, efe, o efeito, né? O efeito também talvez, tal, talvez seria outro. E eu, eu, eu volto de novo, quantos, é, é, vamos dizer assim, né, acidentes, mas quantas situações catastróficas a gente encontra de filho machucar, de pai machucar o filho de castigar e mesmo assim ao extremo em tudo volta de novo faltou falta essa essa questão de equilíbrio ou às vezes ou, ou o pai ele solta demais às vezes ou ele sufoca demais ou ele não disciplina ele castiga demais eu acho que esse pontinho de equilíbrio às vezes é o que falta é, olha só você falou falou aí do castigo né é interessante a nós temos, predominantemente, cinco linguagens de amor que a gente mais identifica. É, palavras de afirmação, tempo de qualidade, toque físico, presente e ato de serviço. Se eu tenho dois filhos, por exemplo. Esse filho aqui, ele é toque físico. Para ele... A maior demonstração de amor e de carinho que eu posso dar para ele é eu abraçar, beijar, porque a linguagem de toque físico. Se eu der uma surra nele, para esse que é toque físico, isso para ele vai ser um desastre. Isso pode traumatizar. Eu tenho outro filho que ele é tempo de qualidade, a linguagem primordial dele. A surra para ele. Não fazer efeito nenhum. Ele apanhou e ainda disse para o outro: Rapaz, tu, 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 tu apanhou aqui. Eu levei uma na pior do que a tua e não estou nessa coisa toda, porque eles são diferentes. E muitos dos nossos pais precisam compreender que os filhos são diferentes. Tem uns que eles dizem assim: Rapaz, não sei porque, O irmão dele é excelente, estudioso e, e ele está assim desse jeito. E eu não sei porque, Eu criei do mesmo jeitinho, do mesmo jeito que criei um, criei o outro mas aí é que tá o problema eles são diferentes se eles são diferentes precisa de cuidados diferentes o que eu dei a esse às vezes pode não ser uma boa arma para esse pode ser um problema então para cá, vou precisar de um outro. o que eu preciso não é de dar por igual é de equidade é proporcionar as mesmas possibilidades de conseguir alguma coisa se você botar por exemplo no Google equidade só coloco 10, lá vai aparecer e bota pedir para imagens, vai aparecer lá um exemplo interessante que é o um filho pequeno e um grande e o pai vai e coloca mais degraus para o filho poder alcançar o um muro aqui e olhar o jogo por cima do muro e para o maior, menos degraus porque ele agiu com equidade da mesma possibilidade mas para isso ele teve que dar coisas diferentes, quantidade diferente para cada um deles, se ele desse por igual esse aqui ia continuar sem assistir porque ficaria baixo, então isso é, é, acho que isso é fundamental teve uma coisa que Deus colocou ali cuidar da esposa né que você, você é, era, esponjas, era interessante né? comentar é, e detalhe isso que o tratamento que eu dou à esposa e que a esposa dá ao marido são são esses exemplos que eles vão rever a vida deles então eles vão olhar e dizer assim Poxa, é isso que eu sempre vi meu pai fazendo isso para minha mãe é isso que eu tenho que fazer com minha esposa então, é de qualquer forma é um, um grande exemplo para que é um grande ensinamento para o pra, pra o filho é aqui dali torna-se uma grande lição para ele Poxa, eu nunca vi eu pelo menos nunca eu nunca vi meu pai bater minha mãe então por isso para mim eu acho uma coisa totalmente absurda um marada chegar e agredir fisicamente uma mulher né? então é isso, a, a pessoa, essas crenças elas são de, de pequeno. Eu lembro do, do exemplo de, de José que eu falei agora há pouco. Ele colocou aquela crença de que ele devia perdoar alguém e abraçar. Então, essas crenças elas são colocadas em nossas cabeças, sem que eles sabiam que estavam, ele nem sabia o que estavam nos ensinando. E acabaram ensinando isso. Eu lembro, por exemplo, quando eu era pequeno, eu via meu pai chegando da roça, ele vinha com, uma, com um, um facão um tramontino 18 polegadas assim. Na bainha, e nós, enquanto pequenos, o que a gente fazia? Pegava um talo, fazia um, um faco, um, cortava em formato de um facão e botava aqui também para quê? Para imitar o pai. Porque a gente achava bonito aquilo. Então, a gente tentava imitar. O que é que nós estamos fazendo hoje para que os nossos filhos olhem e tentem nos imitar? Aí entra naquele, na, na, naquela parte da questão da, da identidade. Hoje. A gente a está gente olhando para alguma coisa porque a gente se identificou com algo e eu vou querer parecer com aquele algo. Né? E hoje a gente tem essa galera que são os influenciadores. E hoje a gente tem uma galera que quer copiar tudo, desde a da, da, da roupa, do, da maquiagem, da forma de falar e de tudo. E a identidade hoje dessa geração, às vezes, ela é baseada, centralizada, em algo que não é sólido. Porque a identidade do filho, ele poderia ser baseado na, no pai, sim, na mãe. Sim. Só que a mãe e o pai também não são sólidos. E eles vão buscar essa, essa solidificação lá fora. E lá fora, meu irmão, tem um supermercado muito grande de, de, de possibilidades para influenciar o meu caráter. Então a gente tem de novo dois lados da moeda. O extremo, uma geração que está buscando se identificar criar uma identidade em coisas, em pessoas que não são sólidas. E às vezes aquele, ah, eu, por exemplo, vou buscar me, identific me identificar, não quero parecer com com o professor Aleilson. Ah, mas eu também não sei que para ele chegar até onde ele chegou, nós vamos de novo, ele teve que passar por um processo. Mas eu só quero ser como ele é, mas eu esqueço do processo. Eu acho que a identidade do, do, do jovem ele precisa ser criada e baseada em algo sólido, mas acho que está faltando essa essa coisa sólida dentro da família, no pai, na mãe, às vezes até no, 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 no próprio professor, no, no, no mundo em si. Não sei se tu concorda comigo. Sim, sim, com certeza. O, o, essa questão do, do exemplo aí falando do, do pai. É, eu também me perdi um no tempo, a pergunta do Criança está lá no comecinho da tua fala. <risos> <risos> Mas assim, é, é fundamental que eu tenha o, o pai como referência. É, a, a, tem muita gente influenciando e aí fora e a personalidade apesar de nós nascermos com tendência a personalidade da gente nosso caráter ele é que é um dos, dos, dos que forma a personalidade ele é fruto do meio em que vive então se o a família que não influenciou o mundo lá fora vai influenciar e como eu disse agora há pouco se eu deixar a educação do meu filho nas mãos dos outros eu não posso reclamar do resultado né? então é, se ele é fruto do meio em que vive, eu preciso incluí-lo num meio em que possa gerar bons frutos. Nós somos, nós adultos mesmo, nós somos uma média de, dos nossos amigos mais próximos. Então, se eu tiver vários amigos que só querem me conduzir para um local que não vai me, me trazer bons resultados, daqui a pouco eu estou realmente nesse caminho. Agora, se eu tenho no meu ciclo de amizade pessoas que realmente irão puxando para frente, eu também seria um deles. Então, assim, a. a o ciclo ali a, a roda de conversas, a o, vão sempre me influenciar para alguma coisa. E quando ele é menino é fundamental que seja a própria família. É fundamental que seja o pai. É, a pessoa trabalhar o dia todinho e à noite o filho chegar a querer brincar, brincar é, é realmente é difícil. Às vezes é, mu, é muito difícil. Mas é necessário. Às vezes é difícil e mas assim, é algo muito muito prazeroso. Você poder chegar, você estar ali, colocar o filho aqui, abraçar o filho, estar tá, junto com ele aqui, é algo muito bom, é algo bacana. É, voltando rapidinho, é, como o pai, como é que tu vê hoje a questão do papel da, da, da saúde mental, papel não, o papel do pai dentro da saúde mental do filho? Como é que tu vê hoje? Tu acha que. A, a família, os pais, eles lidam bem com a saúde mental? Eles estão valorizando a saúde mental dos filhos? Ou essa ausência da paternidade, da maternidade dentro da, da, da saúde mental do, do, dos filhos? Então, nós está deixando os filhos, vamos dizer assim, mais doentes mentalmente. Tu concorda com isso? Eu vejo que há uma, uma preocupação muito grande de que os pais, em que esses filhos sejam pessoas que vão se dar bem... É financeiramente conseguiu algo uma formação um nível superior que vale render algo um bom valor financeiro e, e que é algo muito diferente dos pais antigamente que se preocupavam mais com você aquele é um bom moço gosta de trabalhar e coisas nesse sentido então eu acho que essa cobrança ela acaba não sendo bem vista mas eu não sei se eu, eu não vejo como o um, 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 um fator preponderante sobre tudo isso mas eu acho que é algo que essa cobrança em cima deles, de que tem que ser aquilo, tem que ser aquilo, acaba que eles tendo que realizar o sonho dos pais não deles. E tem muitos pais que realmente querem realizar os seus sonhos dos filhos. Não, o que eu quero pro meu filho é isso. Tá, é o que eu quero e o que ele quer é isso realmente? Isso que eu quero para ele vai fazer ele estar feliz? É, que é aquela questão do equilíbrio, né? E às vezes um pai é um pai frustrado, foi um foi um menino frustrado lá atrás que não conseguiu realizar os seus sonhos e acaba jogando essa responsabilidade o filho, já que eu não consegui realizar os meus sonhos, você vai realizar por mim. E aí esse filho vai crescer, vai se frustrar, se decepcionar, vai adoecer eventualmente e vai ser mais um na fila da terapia. Infelizmente, não estou dizendo que fazer a terapia Sim. não seja bom, é muito bom, mas a gente poderia

Eu deveria estar estudando para o um concurso Mas estou aqui presenciando e prestigiando A sabedoria em pessoa Parabéns, professor Parabéns pela escolha, meu primo Obrigado, meu primo Te amo Ele é diretamente lá do Pará amigo. Obrigadão Lucilene Torres Parabéns, meu irmão Que Deus continue lhe abençoando Minha irmã lá de Boa Vista É? Muito Menino, bem. Nós estamos, ó Oi. Nós estamos em todos os lugares do Brasil Daqui, daqui umas horas nós estaremos na clube Gente, obrigado é, por vocês que estão aí comentando, deixando seus comentários. Obrigado demais do coração, a gente ama demais vocês por estarem presente neste momento. Cara, eu queria te deixar aqui umas palavrinhas básicas, né? Tem só, só uma coisinha que pode a, falar. Ela mandou bem aqui para quem ser interessante falar, é, não sei. Pode falar. Que seja. A questão de temperamentos. Sim, sim, tem sim. Filhos com temperamentos totalmente diferentes, ou tem gente que é mais colérico, melancólico, então filho por exemplo é o quê? Ele é colérico. Colérico seria o quê? É uma pessoa assim que ele, ele é centrada, decidida, é confiante, mas ao mesmo tempo ele é explosivo. Ele, quer rea ele reage de imediato. Tem um cara muito conhecido na, entre nós que é o, o aquele técnico de vôlei Bernardinho ele é exatamente isso. Ele tem essa eu vi, eu vi um dia um estudo sobre ele e falava fala isso. Ele tem essa coisa do colérico. Ele é decidido, é confiante, mas se zanga fácil às vezes. Enfim. O melancólico é aquela pessoa mais sensível. Né? O nome já vem, por isso vem melancolia, né? O, o termo. A pessoa mais sensível e tal. O, o, o fleumático, eu já sou mais isso aí. Aquela pessoa mais constante, né? Mais na dele, mais ela falou, ela falou ser eficiente mas são são características do fleumático, né ela, ela já é mais sanguínea é aquela pessoa que, ou, que fala fala bastante onde chega ela fala e nem que nem que que as pessoas acham chato mas achem chato mas ela chega falando e tal você fala com todo mundo é a pessoa mais mais sanguínea que chega e anotado é na hora e tal o lado ruim lado é bom mas é notado então assim cada Filho, ele pode vir com um temperamento diferente. E, e aí são atitudes estar, diferentes. Cada um é Lá somos três diferentes: um colérico, um fleumático e um sanguíneo. É muito <laughs> Como é que vocês lidam com essas diferenças? Ah, já teve alguma vez alguma crise? Meu Deus, a explodiu que nós que sendo atacados. Tem um versículo na Bíblia que diz que é bem, inter, que é bem interessante: João 8, 32, diz que conhecereis a verdade, a verdade Sim, é, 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 é. vos libertará. Quando a gente passa a conhecer essas coisas, a gente lida muito melhor se a gente parar para entender o, o temperamento de cada um a gente lida melhor aí quando faz uma coisa a gente diz assim ó mas é, mas é porque ele é assim mas é porque ele é assim então ela vai agir dessa forma então eu preciso agir de uma forma em que não que, que não venha deixar a pessoa mais estressada então conhecer faz com que a gente se liberte de tudo isso faz com que a gente lide melhor com, com conhecer nossa... o outro né Exatamente. conhecer o parceiro conhecer o filho ele... que às vezes a gente a gente tá dentro de casa, tá morando com desconhecido porque eu não me dou oportunidade para conhecer o outro. Exatamente. E, e às vezes, na correria da vida, né? Aquilo que a gente falou anteriormente, eu poderia usar como justificativa porque eu, eu, eu passei o dia todo dia trabalhando tudo, mas, cara, conversar é necessário dentro da família. Exatamente. Conversar com o filho é necessário, conversar com a esposa é necessário, conversar com a esposa é necessário, porque daqui a alguns dias. Essa conversa que não vai ter dentro de casa, essa ausência de conversa, a mulher vai lá e leva os problemas lá para a vizinha, o marido leva a, os conflitos lá pro, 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 pro amigo no futebol, o filho leva os problemas lá pro amiguinho da escola. E aqueles problemas que eram para ser resolvidos dialogados dentro de casa, todo mundo tá levando pro mundo é. lá fora, porque não está tendo uma conversa dentro de casa. Se tu concorda Exata, comigo. Exatamente. Exatamente, concordamente. E, e essa questão do, da, da, da linguagem, como que a gente falou, o. Eu preciso entender e descobrir quais são as linguagens de amor que meu filho mais. que são mais, mais preponderantes para ele. Porque, assim, se eu sei que a linguagem dele é essa, é um toque físico, eu preciso demonstrar isso para ele. Constantemente tem que demonstrar. Não precisa eu, eu ficar dizendo que eu amo se eu demonstro isso no toque físico. Mas se ele é uma pessoa que já é mais, assim, ato de serviço, por exemplo, que é a pessoa que. que para ele é quando você faz uma coisa por ele é mais é uma grande demonstração de amor. Então, eu já tenho que levar mais para esse lado. Esse lado né? É esse, dessa forma que eu tenho que que atendê-lo. Uh, eu preciso falar na linguagem que ele compreenda. Então, se a linguagem de amor dele é esse, eu vou ter que levar mais para esse lado. Cara, é conhecer o filho, conhecer, conhecer o meu filho. Conhecer. Né? E às vezes o que falta é isso. O pai conhecer o filho, às vezes o pai acha que pelo fato dele de saber a certidão do menino saber o nascimento do menino e deixa a responsabilidade para a mãe a mãe não a mãe é que fica em casa e tudo então quem tem que conhecer o menino é a mãe e o, e, e o resto que se expõe e acaba o pai jogando essa responsabilidade para a mãe e o filho cresce sem essa essa esse perfil masculino esse perfil de pai que lá na frente vai essa ausência vai transformar esse cara esse homem num ser humano frustrado, né? Exatamente. Vamos lá, tu quer falar mais alguma coisa? Rapaz, tem tanta coisa <laughs> Tem muita coisa pra ser dito. É... Exatamente. Bom, eu te já falar a palavra final. Mas pode ficar à Isso. vontade. Olha só. É... para os jovens, eu diria o seguinte: tem um texto bíblico em, em, em juízes que diz que o que Deus deixou um povo ali na terra de Canaã para o um povo inimigo para poder ficar ali por perto rodeando o pessoal, porque aquela galera que estava lá, ela não tinha participado de nenhuma guerra. Então era para que eles ficassem constantemente se preparando para qualquer momento um ataque. Então tem coisas, tem situações que acontecem na vida da gente que é para gente se preparar. Então essa, esses momentos de, de de fúria, de tudo enquanto que vem acontecendo na, na, nessa vida turbulenta que é a vida de de, de jovens é para que ele possa se preparar, para que ele possa se fortalecer e continuar firme. Para pais, o outro lado da moeda, eu diria o seguinte. Que quando, quando o sogro de Moisés chega para ele, ele diz assim: Olha, procura homens para te ajudar, homens que sejam capazes, homens que odeiem o ganho desonesto. E se fossem nossos filhos que estivessem lá, será se eles seriam escolhidos como homens capazes? Depende de nós, nós precisamos produzir, fazer esses homens capazes são nossos filhos. E eu, a maior herança que a gente pode deixar para o mundo são, pro mundo é uh, uma boa educação para os nossos filhos, cara. Pai. Eu pensar em ser pai. <risos> <risos> cara, eu tenho aqui algumas palavrinhas para ti, que é o quadro descomplica rápido, eu vou te falar e tu vai ter que pensar muito rápido, vai dizer o que que essa palavra representa para ti. Pode ser uma definição, pode ser uma pessoa. Fica aí, ao teu critério Faz de conta que é, o, é a, a tua única oportunidade na vida agora Então, Isso. fica à vontade Fale como se fosse o último dia da tua vida Já pensou? Meu Deus, sangue do cordeiro Vamos lá, um professor Acho que é um guia Presta nome? Não, né? Não Não. Fica à vontade Tem muitos aí, mas é um guia, pessoa que orienta realmente Eu tenho vários professores que me marcaram muito Um aluno Eu sou sempre um aluno Tô aprendendo todo dia. Eu acho que na, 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 na escola eu aprendo muito mais do que eles. Uma dor? Não tem nenhuma. Não tem dor. Gente. Acho que eu acho que não tenho nenhuma. Não, eu pelo menos até, que, eu, que eu lembro. Eu até é que... beber um pouco de, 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 de puro coco, viu? Fazer propaganda, puro coco. Não tem nenhuma dor. Eu não que eu lembro que eu não tenho nenhuma dor, assim. Um conflito! Eita! Conflito saída do emprego para é, estar foi um conflito terrível mas é acho que seria isso seria isso um a cabeça agora família família uma tá. lembrança uma lembrança muito especial para mim foi realmente quando eu estava indo para o interior caminhando em direção ao interior eu minha mãe meu irmão mais novo e ela me perguntou o que eu queria ser quando eu crescesse eu, eu nunca esqueci disso não. Não. Marco, isso é, Um luto. Cara, não tem, não luto tá aqui não, não, não veio é, nada um agora. Um momento. amigo, um amigo. Eu eu tenho vários amigos muito fiéis, porém são poucos. Tem poucos... sou pessoa de poucas amizades realmente. Eu é, acho faz, faz parte do meu do meu, do meu temperamento mesmo. É, Descomplica cast inovação, acho que é um começo é, é algo que tem um futuro promissor eu creio que creio e torço que vai dar muito certo Jack? te vejo como um cara visionário eu acho que tem um de longe eu tenho te acompanhado assim um pouquinho e eu, e eu percebo vejo como alguém visionário recebo essa palavra gente é, brigadão por você sair nos ouvindo. E eu não poderia também deixar, cara, porque assim, é, eu sou poeta, né? então Eu não posso também deixar, se eu, se eu, se eu não falar isso aqui, o menino me matar. Ou então fala. Aquela frase quando eu na sala. E aí, seus meninos? Eu já coloquei. <laughs> Ai, ah, pronto. A minha, falou, galera, minha galera do Alcino Gomes, que eu sei que tá me assistindo, e a minha galera da escola CEPCON também, que com certeza tá, tá ligado me assistindo. Meu abraço a todos eles, amo de verdade, eu gosto demais de estar com eles. Que bom, cara. Eu acho que assim, é... não tem nem como não dizer que tu não ama ser professor, porque a gente vê isso nas tuas palavras, na tua expressividade, é. na tua expressão e tudo. Isso é lindo demais. Cara, eu quero deixar esse poema aí para vocês. É, fala sobre isso, os dois lados da moeda dos dilemas da vida. E diz o seguinte: é, na encruzilhada dos dilemas da vida. Dois lados da moeda, a escolha decidida. Um caminho incerto, uma decisão a tomar. Entre sombras e luz, no escuro a caminhar. De um lado a segurança, a estrada bem traçada. Rotina e conforto, uma vida controlada. Mas do outro, o desconhecido, a aventura a chamar. O risco e o desafio, o coração a acelerar. A moeda gira no ar, indecisa no seu voo. Cabeça ou coroa? O destino é o enigma nu Na incerteza encontramos a beleza da vida Nos dilemas que enfrentamos na jornada cumprida Pois ao fim do dia não há resposta certa Cada escolha feita, uma história é descoberta Os dois lados da moeda em equilíbrio na mão Nos dilemas da vida construímos nossa visão A vida é o cadinho e o dilema o ferreiro Fundindo a alma no fogo do desespero. Mas no aço da resistência, nos tornamos inteiros. Enfrentamos dilemas, somos guerreiros. É isso aí, quero deixar aí. Pronto. Obrigado, esse <laughs> poema aí para vocês. E deixa aí as tuas últimas palavras, aí os teus agradecimentos. Fica à vontade, meu querido. Obrigado pela, pela oportunidade, obrigado pelo convite. Fiquei muito agradecido, fiquei ansioso pelo momento. E hoje foi um dia bem corrido, mas eu pude chegar aqui, graças a Deus, e fiquei muito feliz em né, poder estar aqui, fazer, fazer esse bate-papo. Muito legal e falando daquilo que a gente, a gente gosta, né? Então não foi nem um pouco difícil falar daquilo que a gente vive. Então, muito bom, muito obrigado mesmo pelo convite, Fico muito agradecido em ter feito parte desse segundo episódio aqui do Descomplica e que seja um projeto muito gratificante. Que Deus abençoe. Amém. Fala da tua esposa, do teu filho que estão aqui nos bastidores também. É. Viu? nós falamos demais do do Alisson do Eu perguntei para ele se ele queria ficar na casa do primo, ele disse: "Olha, eu queria ficar na casa do meu primo, mas eu acho que eu quero ir lá ir lá pro seu para dar a força pro seu filho". Ele olha, tá bom. Aí ele veio pra vir aqui, mas eu vou dar essa força. Gente, obrigado por você que fez o comentário, você que nos assistiu, você que ainda vai assistir. Muito obrigado. Um abraço aqui do Descomplica Cash. Logo tô obrigadão aí pelo apoio. Brigadão aí, família do professor Aleílso Torres. Obrigado a todo mundo. Feliz Natal e.